Já são 43 edições do maior evento de moda do Brasil. A São Paulo Fashion Week começou na segunda-feira. Nomes como João Pimenta e Lili Sarte desfilaram suas criações na passarela montada no prédio da Bienal. 22 anos de uma construção de moda, num país que é muito jovem, que está construindo um mercado, no meio a mudanças globais, mudanças de processos, a crises globais e nacionais. Então a moda tem um fator positivo nesse sentido, que ela é muito resiliente, ela é muito orgânica, ela vai se transformando mais rapidamente. Em um momento de crise política e econômica, a Semana de Moda traz nomes menos conhecidos e tenta se reinventar. Mas ainda bem que aqui o São Paulo Fashion Week, a gente consegue ver, tem alguns patrocinadores que conseguem manter essa chama viva. Então a gente está vendo que o evento ele continua crescendo, está adaptado ao momento, é claro, porque não é um momento de ostentação, não é um momento de você se exibir, digamos assim, mas é o momento de você mostrar que a moda brasileira continua viva, continua presente, apesar de ter sofrido muito em diversos segmentos por conta dessa crise. Cerca de 40 marcas mostram suas criações na São Paulo Fashion Week. O evento vai até a próxima sexta-feira.